aí, finalmente, primeira temporada do MW3/Warzone. Seguro o trailerzinho. Mano, essa season tá com muito conteúdo, velho. Lançaram tudo de uma vez, assim, season do multiplayer, Warzone. Tem muita coisa pra testar, velho. Na moral. Ah, e tem a Sniper Nova, né, também. Isso aqui é o passe de batalha. Black Cell ativo. Nice. Eu tinha ganhado da Activision e do Call of Duty BR no Twitter lá. Muito obrigado, por sinal. Ganhei o jogo, a versão mais cara do jogo, de graça aí da Activision. Já vou conseguir pegar a Sniper logo de cara. Aí sim, mano. Nice. Peça de reposição. Nossa, o que que é isso? Deve ser pra alguma arma aí. Ou pra várias caras. Meus passarinhos estão cantando aqui. 2 horas da tarde, os passarinhos como? Estralando. Ah, dá pra pegar a skinzinha da Hanset também, né? Na real, eu posso liberar isso daqui, né? Deixa eu ver. Dá pra testar ele também. É uma outra arma nova? Eu não sei se eu consigo testar nesse vídeo, mas eu vou tentar ver o que mais der aqui, né? Já saí pegando as paradas aqui. Caraca, olha esse skin, velho. Ah, dá pra pegar a versão base da Sniper também. XRK Stalker. Essa daqui parece bastante com a Sniper do X-Defiant lá, né? X-Defiant. O costume de... Ai, caraca. Me acostumei a chamar de X-Defiant com os amigos. Fala nisso, cadê aquele jogo, mano? Sumiu. É, esse daqui era pra ser meio que uma... da família da balista, né? Só que é uma balista mais pesada, pelo que parece. Saiu Warzone logo de cara. Pensei que ia sair primeiro o multiplayer e depois o Warzone. Ah, então ainda vai ter ele pra testar. Será que eu jogo? Se vocês quiserem que eu jogue Warzone, comenta aí nos comentários. Comenta aí nos comentários. É. Então foi quantas armas novas? Essa daqui, a Sniper, né? Esse daqui é o quê, velho? É uma crossbow? Deixa eu dar uma olhada. Caraca, o que que é isso, velho? Lançador? Ah, esse pai é igual ao do MW3. MW3 não, acho que era BO1 que tinha, né? BO1, pode escrever. Ele lança, aí o reload, você coloca essa parada aqui manualmente nele com a mão. Manualmente com a mão. Caraca, meu português tá fogo, velho. Deixa eu jogar logo o bagulho, porque eu tô ficando com o cérebro frito aqui já. A skin do Black Cell, mano, caraca. Aí, esse daqui é mapinha novo. Mano, pior que tem tanta coisa que eu nem sei por onde começa direito. Vou começar por aqui, começar pelo começo. Esse daqui é sniperzinha nova, mano. Tomara que seja boa, cara. Queria que ela fosse com 10 balas, né, padrão. Sniper com 10 balas, padrão. Caramba, eu já tô tomando tiro. Se eu tava jogando de madrugada, já tô com um skill base no talo, velho. No talo, mano. Cai na salinha aqui, deliciosa. É só falar que os caras tão parados, né? Beleza. E aí, mano? Ó. Cara, quando eu olhei esse sniper pela primeira vez, eu pensei que ele ia ter um feeling bem estranho. Mas é gostosinha, velho. É que tá nível 1, né? Vou ter que upar bastante pra ver como que ela vai ficar, mas delicinha, tá? Não esperava, não esperava. Esse mapa aqui é bem pequeno, pelo visto. Vai ser bom jogar ele. Caraca, velho. Uma chicotada, mano. Toma. Nossa, velho, na moral, mano. Esse daqui é um frigorífico, né? Olha aqui. As carnes. Eu olhei no mapa e os caras, como? Tryhardando, dando a vida, velho. Ó. Delícia. Caraca, velho. Mano, qual o tamanho desse mapa? Como que vê o mapa mesmo? Eu acho que eu não tenho aqui marcado, né? Aqui. Ai, pequenininho. Ele parecia ser um pouco maior do que isso. Interessante, hein? Ah, mas no hitmarker nisso é sacanagem, né? Cacete, acabou muito rápido. Olha os caras já com a última camuflagem do jogo, esse cacete. Ai, ai, muito bom, mano. Ó, liberei uma parada interessante, mano. Eu tava testando esses cabos de resistência de recuo. Eu tava testando ele na SPX, mano. E faz muita diferença no flint. Quando o cara tá te atirando e você tá mirando nele, tua mira não vai tão pra lua assim. Ó, esse daqui vale a pena até, ó. Porque ele não tira DS. Nossa, minha DS tá bem lento, na real. Tem que liberar as paradas pra mirar mais rápido. Bora, tentar não ser amassado dessa vez. Finalmente uma sniper com scope da orinha, ó. Bem clean ele, né? Eu gosto bastante de scope assim. Caraca, falando em skill matchmaking, eles finalmente, né, admitiram que tem no jogo. Aí falaram que depois de alguns dias dessa temporada aqui, eles vão continuar falando sobre, né. Eu acho que tem que ter skill base, só que não do jeito que funciona aqui, sabe. O jeito que funciona aqui é como se a gente tivesse jogado partida ranqueada. Isso daqui não é ranqueada, é lobby aberto comum. Ranqueada tem um monte de coisa banida, né. Só algumas armas e attachment, né, acessório específico que tu pode usar, né. Aqui não, aqui é lobby aberto, os caras usam as paradas mais apelona e fica tudo quebrado, sabe? Mas vamos ver, vamos ver, vamos ver. Segura a movimentação. Segura. Oh!
Oh. Mano, a movimentação desse jogo tá no ponto certo, cara. Jogar bagulhinho pra pegar a área aqui. Ah, beleza? Que isso? Ninguém viu, tá? Ninguém viu a tia. As partidas estão acabando muito rápido, velho. Ah, tá bom, matei 33. Deve ter upado bastante até. Caraca, as armas no upa aqui, velho. Nível 7 ainda. Matei 33 nessa, né? Eu tinha matado acho que 30 também. Aquela outra acabou mais rápido ainda. Meu Deus. Não upa. Pô, não tô com nenhum attachment pra ela mirar mais rápido. Nenhum. O cabo é só pra diminuir o recuo. Queria testar ela na velocidade máxima, sabe? Mas tá difícil. Quanto tá... Mano, como que não foi colatra isso aí? Aviãozinho, não! Nossa, eu tô acertando uns tiros muito lindos. Que isso, mano? Já nasce com os caras do meu lado aqui, velho. Aí sim, galerinha. Os lobbies estão cada vez pior, mano. É mó legal. Esse bagulho pega a zona por mim, tá ligado? Nossa, que tiro! Que isso, velho? Com calma aí, filho. Ainda tem cara andando de escudo, né? Não ia ser nerfado isso? Caraca, não dá tempo de mirar com ela. Enquanto não upar ela, não vai dar muito certo não, mano. Quer dizer, eu tô de boa até, mano. Tô matando bem. Nossa, só que os caras estão aqui, como? No competitivo, mano. Caraca, faz muita diferença o bagulhinho de segurar o flint, mano. Dá a volta por aqui, assim. Só agora que eu vi como que tá o score do bagulho. Ai, como esse cara não me viu. É muito bom passar silenciado. Não! Não saiu meu tiro. Ah, beleza, aí... Ah, não dá pra mirar tão rápido assim. Os caras tão como dando a vida, velho. Podia, né? Podia ter pego. Caraca, mano. O playzinho da porta nunca falha, mano. Nossa, tirei um tubocolatro. Colatra, agora foi. Nossa, jump shot mais lento do universo. Louco. Oh, movimentaçãozinha, delícia. Cara, esse mapa tá muito daorinha, mano. Pequenininho mesmo, velho. Se desse tempo de mirar. Que isso, já nasci tomando tiro, velho. Nossa! Caraca, velho! Mano do céu, velho! As partidas tão como? Parecendo um final de campeonato o bagulho. Mirando lentão. Mas essa sniper ela tem potencial de ficar muito boa, mano. Sem nenhum attachment de mirar rápido. Então, isso é louco. Ele ainda tá no nível 12. Eu liberei um attachment aqui que melhora 4% na DS. Só isso, mano. Tá com esse também mesmo, só vai, mano. Nossa! Mano. Que tá acontecendo nesse jogo, velho? Meu Deus! Meu amigo, nunca vi tanto tryhard reunido numa sala só, mano. Meu amigo, cara, não, velho, que gameplay nojenta, cara. Meu Deus do céu, velho, que lobby é esse? Não, você merece, mano. Mas ferrar. Toma.
Toma. Sai daí. Nossa, que tirinho. Nossa, vai. Pior que quando a sala tá assim é mais satisfatório ainda se acertar uns tirinhos top. Boa movimentação, Sulano. Pena que não deu certo. Mano do céu, velho. Aqui o cão vai ser maluco de 12, velho. Ah, matei 40 dessa vez. Mano, não tá upando a arma, esquece. Olha o slob que tá caindo. Tá embaçado, mano. Mas tá, eu vou ter que fazer outro vídeo depois upando a arma, mano. Então é isso, espero que vocês tenham curtido o videozinho. Essa temporada tá com bastante coisa pra fazer, então provavelmente vai ter bastante vídeo também. E é nóis, mano.